Fala, crente, a paz do Senhor Jesus. Deixa eu te mostrar um negócio aqui rapidinho. Isso aqui são duas moletas. Onde me doaram por algum dia. O problema não são as moletas. Às vezes, todos nós, em algumas circunstâncias da vida, sempre vamos precisar de moletas. Sempre vamos recorrer a uma cadeira de rodas. Para não ficar parado, para não ficar inerte. A grande questão é se acostumar. Quando o apóstolo Paulo ele escreve aos Romanos, no capítulo 12, ele vai dizer: não os conformeis com este século. Ou seja, Deus tem sempre algo mais para nós. Mas às vezes a gente se acostuma a uma certa coisa a qual Deus não quer, que aquilo, quer que aquela coisa seja apenas uma passagem.